Histórias e narrativas de vida se remetem à cidade de Blumenau com alguma relação ao ato de migrar. É comum associar Blumenau a uma sociedade de migração, principalmente de uma chamada colonização europeia ou comunidade de origem alemã. Os sons e sotaques que circulam pelas ruas revelam diferentes facetas de uma mesma cidade. Há diversos falares que habitam e frequentam a rotina blumenauense. Paramos para escutá-los. Queríamos perguntar e entender o que dizem esses sotaques de imigrantes do século XXI, pessoas vindas de outros espaços, o que dizem da região de Blumenau que habitam. Escutar como percebem as suas experiências, suas vidas e como interpretam o que vivem. Esses falares que escapam do comum sotaque colono, tão forte ainda entre alguns descendentes de imigrantes. O que diriam esses que chegam mais recentemente em uma sociedade que rotineiramente se diz imigrantista? Uma espécie de colonização que não acaba, vindo de novas origens, constituem grupos populacionais no Vale do Itajaí. Vivemos em um tempo em que há outros imigrantes para além dos originados da Europa e que continuam a formar e ajudar a construir municípios do Vale do Itajaí. Cerca de meia dúzia de vozes podem não ser suficientes para dizer dessa diversidade, mas expressam frações de suas experiências. Sete pessoas abriram suas vidas às câmeras em um estúdio da FURB TV para dizerem como pensam a experiência de estar e viver na região de Blumenau. Meu nome é Naura Maria, sou paraibana. Nasci numa pequena cidade chamada Engá, no interior da Paraíba, com pouco mais de 19 mil habitantes. Então, meu nome é Francisco Barbosa, né? Eu nasci na cidade de Oeiras, estado do Piauí, e hoje eu tenho 46 anos, né? Meu nome é Nascon Kalala Kupa, eu sou de origem da República Democrática do Congo, eu tenho 26 anos, eu estou aqui em Blumenau há 1 ano e 10 meses, que eu vou fazer agora. Meu nome é Carlos Alberto Mando da Silva, eu nasci no estado de Pernambuco e vou completar 65 anos. Meu nome é Stephanie Pessoa de Oliveira Maciel, eu tenho 25 anos, sou natural de Marabá, Pará. Meu nome é Isaías de Souza Lima, nasci em Arco Verde, Pernambuco. Meu nome é Sandra Mara Santos, nasci em Tracunhaé, Pernambuco. O que me trouxe ao Vale do Itajaí, a Blumenau, foi emprego, pois a minha cidade natal, ela é muito aconchegante, muito gostosa, mas não tem emprego. E aqui tem bastante, a oferta de emprego é grande. Eu morei alguns anos, 19 anos com exatidão, no Rio de Janeiro, e retornei para Paraíba para ficar um pouquinho lá com a minha mãe. Permaneci por 2 anos lá e, em vez de retornar para o Rio, vim para cá. Um dos motivos principais é que aqui a região, além de ser uma região próspera, existe um índice baixíssimo de violência da região onde eu morava, né? Embora uma região próxima aqui, que era São Paulo, né? Litoral paulista. Mas lá o índice de violência era muito grande. E aqui, por ser uma região tranquila, Pomerode em especial, onde hoje eu resido, né, há cerca de 9 anos, é um lugar muito tranquilo, embora pareça ser uma grande fazenda, mas na realidade é uma cidade muito próspera e próximo de outros polos maiores, que nem aqui Blumenau, Jaraguá do Sul, Joinville também não fica longe, e assim por diante. E a outra questão também que me fez escolher a região é que já tinha familiares morando ali na região, né?
E motivado também pelo incentivo deles, acabou a gente decidindo vir para ali. É, na verdade, eu vim aqui porque eu tinha meu irmão que morava aqui, ele era bolsista do PQG. Daí ele estudou aqui na FUB, ele fez farmácia e agora ele está fazendo mestrado em São Paulo, na USP. Daí, pelo intermédio dele que eu escolhi de morar aqui em Blumenau. Na verdade, aconteceu. Eu nem pensava em vir aqui para Santa Catarina, mas como eu já estava em São Paulo há 26 anos, trabalhava na educação em São Paulo, então, dois filhos meus, isto é um filho e uma filha, eles vieram conhecer, gostaram, quiseram morar aqui. Acharam a cidade assim muito receptiva, uma cidade muito tranquila, qualidade de vida muito bom. Então, elas vieram para cá e ficou somente em São Paulo, eu e a minha esposa e um filho. Eu vim conhecer. E o meu sonho maior era procurar assim, um lugar onde eu pudesse viver, onde eu pudesse morar, uma cidade mais tranquila, tendo em vista que eu morei em grandes centros, como São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, né? Então eu queria morar num lugar mais tranquilo, mais sossegado. Vindo a Santa Catarina, conheci Pomerode e me agradou Pomerode. Não somente a cidade, mas a qualidade de vida de Pomerode. Na verdade, eu cheguei em Santa Catarina, posso dizer, aos meus 7 anos de idade, porque o meu padrasto trabalhava com barragem. E aí, na época, em 1997, não tinha mais serviço na região norte e para o sul tinha bastante. Então, a nossa família foi transferida para cá pela empresa. Então, já morei no meio oeste de Santa Catarina, em Piratuba, em Campos Novos, né? E como ele trabalhava numa empresa que, na verdade, faz o serviço pré-barragem, ele parava, na verdade, muito pouco tempo nas cidades. Então, a gente tinha que achar uma cidade central onde ele pudesse estar voltando para casa, porque o serviço dele durava, em média, 3 a 4 meses. Então, a gente achava uma cidade com maior estrutura de educação, saúde, para que a gente ficasse eu, a minha mãe e meus dois irmãos menores, que a gente sempre ficava sozinhos, né? E a gente veio parar em Blumenau em 2004, quando ele estava trabalhando na barragem lá de Ibirama. E aí a gente acabou vindo para Blumenau porque tinha um casal de amigos da família que morava aqui. A gente veio passear, gostamos da cidade pela questão de estrutura, de emprego, né? Era bem melhor a oportunidade de desenvolvimento. E aí a gente resolveu ficar por aqui. Completei maioridade. Primeira coisa que ele falou, vamos lá, Isaías, agora. Eu digo, vamos embora. E aí, conhecer o Brasil para mim era tudo. Aliás, conhecer o mundo é tudo para mim. Vim embora, na primeira oportunidade, ele disse, e aí, vamos agora? Vamos. E aí, através dele, desse meu cunhado, vim para Pomerode. E acabei ficando um tempão aí. Mas minha intenção, a curto prazo, é não ficar em lugar nenhum. É me mandar pelo mundo. Minha intenção é ver o mundo. Mas gostei muito da cidade. Muito boa. Bem, no meu caso, eu não escolhi. E também não queria vir para Santa Catarina ou para qualquer outro lugar. Eu queria só mudar de áreas um pouco. Eu queria sair do Recife, mas eu não pensava em vir para Santa Catarina, para o Maranhão, para qualquer lugar. Eu ia para Fortaleza, na verdade, até. Mas aí uma colega, que essa colega é irmã dele, me convidou para vir para Pomerode. Eu nem sabia, nunca ouvi falar em Pomerode. Tá, eu vim. E gostei da cidade, muito tranquila, limpa também. E, como que se diz assim, também bem fácil de arranjar emprego. Aí comecei a trabalhar e fui ficando, mas assim, para acostumar, no começo foi difícil. Sabe, porque é bem diferente lá da minha cidade. Muita saudade. Muita saudade, principalmente do calor humano. O povo lá é muito acolhedor, muito receptivo. E da família, principalmente, né? Da minha mãe, minhas irmãs, meus familiares, no geral. Sinto muita falta do convívio familiar. Saudade, quem não sente, né?
É que, sabe, às vezes só falta da comida aqui, né? A gente comia, da língua que a gente conversava, falta do meu povo, tudo isso faz muita falta, assim, pra mim. Olha, eu saí muito pequena de lá, 7 anos de idade. Então, assim, eu vivi muito pouco a cultura paraense e muito pouco a estrutura, né? Eu voltei 2 vezes para lá, quando eu tinha 10 anos, 11 anos, e depois, quando eu noivei, aí meu noivo foi conhecer a família e a gente voltou. Nessas 2 vezes que eu voltei, para mim, a realidade é muito diferente. Então, assim, se eu fosse falar que eu sinto falta de alguma coisa de lá, é da minha família, da minha mãe, do meu irmão, do meu pai, né? Que apesar de estar separado da minha mãe há anos, né? Eu sempre tenho contato. Então, eu sinto falta mesmo, realmente, da minha família. Eu sinto, porque é diferente. Muita coisa é diferente, mas nem de tudo eu sinto falta, porque, assim, a tranquilidade aqui é melhor. Tá? A gente pode sair e não precisa estar se preocupando, olhando para trás, para ser roubada, essas coisas assim. Mas o que eu sinto falta de lá é o comércio, as praias, os shoppings e outras coisas assim que eu poderia, que eu sabia ir para todos os lugares. E aqui eu fico meia presa ainda, sabe? Não conheço tudo. Eu já não sinto saudade, né? Como eu estou em território nacional, quando dá eu sempre vou. Mas assim, o que realmente é muito diferente são as praias. As praias de lá são de águas mornas, né? É um espaço espetacular, né? As praias de Pernambuco, Alagoas, Bahia, é uma coisa espetacular. Não tem. Eu não posso falar que as praias são mornas, porque eu nunca fui para a praia aqui. A água aqui é fria e as praias são bem diferentes, bem estranhas, né? Não vou entrar em detalhes, porque. Mas só o fato de água ser fria já me dá asco, já não quero mais, já não gostei. Não aprecio esse tipo de praias com águas quase praticamente congelando, né? Para mim foi. Mas a única coisa que sinto mesmo falta seria essas coisas. Praias. Mas a cultura não, a cultura permanece a mesma. Não mudou nada para mim. Não, essa cultura não consegue. Não consigo assimilar aquilo que não me serve mesmo, então deixo para lá e sigo a minha. No princípio eu pensava assim, o povo daqui de Pomerode, né? Pomerode, que mora em Pomerode, são muito desconfiados, mas não é bem assim. São desconfiados a partir do momento que eles não te conhecem. Mas quando eles passam a te conhecer e ver que você é um trabalhador, eles vão te respeitar. E eu nunca tive assim nenhuma barreira, né? E eu, na verdade, eu não sinto nenhum, não tive, nunca tive nenhuma dificuldade, nunca fui assim olhado de lado ou deixado de lado, pelo contrário. Fui muito bem recebido e eu posso dizer assim, abracei não somente Pomerode, abracei também Blumenau, abracei Santa Catarina. Então faço desse grande estado e cidades como meu estado, como minha cidade. Bem, eu não estava acostumada a comer tanta cuca. E aqui tem bastante cuca, lá já não tem essas cucas, assim, tem pudins, tem. E eu sinto falta do baião de dois, do arrumadinho de charque, que não tem. Para algumas coisas também, agora já está começando a ter em Pomerode, mas antes o. Como é que é? O fubá do milho, para a gente fazer o cuscuz, a gente não encontrava lá. A farinha de mandioca, que é diferente a nossa. A gente é mais quebradinha, sei lá. E aqui não é. E o frango também. A gente não encontra granja. Tá? A gente só compra frango no supermercado congelado. E lá tem várias granjas. Compra bem fresquinho. A gente pode fazer galinha cabidela, que não tem isso. E, assim, aqui tem aquele pato marreco recheado. Nunca experimentei. E aquele joelho de porco também, nunca experimentei. Porque acho que só o nome já assusta, né? Mas no fim deve ser tudo a mesma coisa. Feito a nossa buchada, o pessoal já fala, ninguém quer saber da buchada.
E do sarapatel também. Eu gosto. Mas muitas pessoas aqui já, só em ouvir falar, já não querem saber, né? Acha que é horrível. Do mesmo jeito, eu nunca experimentei o marreco nem o joelho de porco. Mas é quase a mesma coisa, só muda mais o jeito de fazer. Porque as comidas vão todas iguais, né? E os temperos também. O sabor é inigualável, inigualável. Não tem comparação com a comida daqui. Lá é... Eu não sei se é a mão da mãe, né? O tempero de mãe, mas é... É muito saborosa a comida lá, muito saborosa. Comida da minha mãe, eu fecho os olhos, eu consigo sentir o cheiro da comida dela. É, os pernambucanos gostam de coisa mais apimentada. Eu gosto, bem temperada. Já que o pessoal não gosta, só mais o alho e o sal. Eu uso cominho, eu uso coentro, uso tudo que eu puder. Todos, até uns temperos que eu conheci aqui também, eu uso todos eles. E o pessoal aqui já é mais do sal e do limão, do sal, do limão e do alho só. Mas as comidas são gostosas também, me acostumei. Você ir na roça, você colher uma espiga de milho, feijão verde para você fazer um arrumadinho de carne seca, isso não tem preço. Isso não tem preço. Sinto muita saudade de lá. Para mim, o que eu acho assim ruim é no São João, porque eu adoro São João. E aqui não, nem comemora, né? Mas assim, por que eu gosto? Eu gosto de fazer canjica, pamonha, bolo de milho, de tapioca. E é bem difícil de encontrar aqui. E uma vez eu encontrei um homem que planta para o gado. Aí ele plantou em junho, aí eu consegui comprar umas mãos de milho. Sempre eu fazia, bem no São João, que também é até o dia do meu aniversário, né? Aí eu faço comida, todas as comidas de milho. E faço fogueira lá em casa. Fazemos o São João. Olha, eu sou apreciador de comida, né? Já dá para ver pela bochecha do cara, né? Então, eu já comi todas essas comidas, todas as, né? O Asbein, o Schwarzauer, que é, na verdade, o pato, o sangue, a cabidela. Miúdos de pato. É uma sopa maravilhosa. Não tenho restrição nenhuma com comida, achei maravilhoso. Não senti diferença nenhuma, apenas uma mudança no tempero. Mas as comidas que são feitas aqui, existe algo semelhante lá, da mesma forma. O que não é feito aqui é muito, é comida de milho, a não ser a polenta, não é? Mas nessa, não muda muita coisa, não. Há sempre uma semelhança entre as comidas. Os positivos são, como eu já havia dito antes, a oferta de emprego aqui é muito grande. E você encontra pessoas muito receptivas, que te acolhem, tem algumas pessoas que são muito acolhedoras. Eu não posso reclamar, eu fui muito acolhida, muito bem acolhida, na verdade. E consegui conquistar, né, a confiança, o respeito das pessoas. Enfim, consegui conquistar o meu lugar ao sol aqui em Blumenau, junto com a minha família. Pontos positivos são inúmeros, né? São vários. Como já falei, já citei alguns. O caso da a região próspera, tranquila, pacífica. Alimentação, tem os pratos típicos da região, mas muita coisa é muito parecida com a região onde eu vivi cerca de 18 anos e onde eu nasci e me criei. Então, muitos aspectos são positivos. Eu não sou desse tipo de pessoa que paro para observar essas coisas. Pontos positivos, eu diria assim, ponto positivo. Positivo é uma cidade receptiva, uma cidade que tem uma qualidade de vida muito boa, não somente aqui no Vale, né? Mas em toda Santa Catarina, a qualidade de vida é muito boa, né? A gente vê isso aí. O que você vê assim também, um povo assim ordeiro, um povo educado, um povo trabalhador, como também o povo do Nordeste, como também o povo de São Paulo. Outra coisa que a gente não vê também aqui é o pessoal jogar lixo na rua, né? A educação do povo é uma educação totalmente diferente, é um estilo europeu. E as pessoas não fazem isso, seria um ponto positivo. Os pontos positivos é a organização da cidade, é bem organizada. Em questão de médicos também, eu acho positivo. Escolas, mais ainda.
Pontos positivos, algumas partes são organizadas. A questão da educação, ela é bem organizada. Eu, como trabalhei na saúde, posso dizer que é uma tremenda manobra. A saúde aqui, ela é uma tremenda maquiada. Ela é maquiada de organizada, mas ela não é organizada, né? Eu acho que, sempre de primeiro lugar, a infraestrutura, né, aqui do Vale, eu acho do estado inteiro, de Santa Catarina como no estado inteiro, né, mas aqui do Vale também, eu acho que essa questão de educação, de saúde, a gente sabe que não é 100% e que ainda tem muita coisa para melhorar, mas se a gente for comparar, por exemplo, com a infraestrutura lá do meu estado, é bem melhor. Então, essa questão para poder ter melhores oportunidades para se colocar financeiramente, se estruturar e poder ter mais oportunidades para trabalhar, para estudar, isso com certeza é uma vantagem muito grande, né? Organização na cidade, mas as estradas são péssimas. Até agora, por incrível que pareça, eu não consegui descobrir um ponto negativo. Se tem, eu não sei. Existe a organização do lixo, 10 para isso. Isso é realmente muito bom, mas só funciona 50%, mas já é uma tentativa, já é uma evolução na questão da educação social. E eu acho que a questão, assim, do povo daqui ter essa... Eu acho que eles têm muita garra, assim, sempre. Apesar das dificuldades, eles não se deixam abater, assim. E não só aqui em Blumenau, mas eu vejo também nas outras cidades, assim. Principalmente aqui em Blumenau, que eu já peguei algumas enchentes, né? E às vezes eu tenho a impressão de que se fosse lá, sabe, acabou, vamos deixar, daí parece que o pessoal aqui, eles têm mais essa vontade de ser guia, de começar do zero e não deixar de realizar, de correr atrás, porque aconteceu algum problema, assim, sabe? Mas eu sinto isso daqui, né? Já não posso falar, por exemplo, de lá, porque eu nunca acompanhei nenhuma situação do meu estado lá, assim, né? Aqui, o cuidado com as árvores, pelo menos com as árvores, com os rios, não. Os rios já são bem maltratados, basta você tentar olhar lá que não tem um peixe, de fato, dificilmente você vai achar um peixe nativo. Você vai achar tilápia, você vai achar carpa, que não é daquele, não é nem do território, não é nem do Brasil, né? Então, são peixes que não deveriam estar naquele rio. São peixes que fogem de lagoas e isso já prova que o rio já não é mais... Mas as árvores permanecem, existe o controle na parte, né, da biologia. Eu gostei de ver, tipo, um estado assim como Santa Catarina. É um estado bem cheio das culturas, né? Tem cultura alemã, tem cultura italiana, tem muitas culturas. Mas o que eu acho... Eu acho um pouco estranho, né, se eu posso dizer, aqui em Blumenau, que o povo blumenau não se acha como se fossem brasileiros. Eles se acham mais alemães que brasileiros. Daí, se eu posso falar nesse lado ali, eu diria que tinha que ser o contrário, né? Que tinha que ser valorizar mais a cultura brasileira que a cultura alemã. Né? Talvez agora nem tanto, mas eu acho que o ponto negativo foi essa questão de receptividade, assim. Principalmente no início, quando a gente veio para cá, eu acho que é um povo mais fechado, mas acho que isso é muito cultural, assim, né? Por exemplo, um ponto positivo lá do Pará é que as pessoas são muito mais saudosas, assim. Elas não têm vergonha. Parou, tá num ponto de ônibus lá, a pessoa já senta, já começa a conversar, conta a vida inteira e tal. Então, elas são muito mais receptivas, mais calorosas, né? E elas, eu acho que elas têm mais proatividade e ajudam mais, assim. Nunca te viram na vida, mas elas vão te ajudar. E isso eu posso falar firmemente, assim, do estado, assim. E eu acho que aqui essa foi uma dificuldade bem grande, assim. A gente ficou muito tempo isolado, assim, sem ter contato com vizinhos, sem ter amizade, né? A gente não conhecia, então não são aquelas pessoas que vêm bater aqui na tua porta e perguntar: "Ai, tu chegou ontem aqui na cidade, né? Então já que tu veio, tá precisando de alguma coisa, mora aqui do lado", sabe? Isso lá tem. Aqui... Talvez esteja melhorando, porque Blumenau tem recebido bastante gente de fora, né?
É, então, acho que as pessoas que acabam se acostumando e aí vai entrando aos poucos, assim, na cultura. Minha visão, assim, eu particularmente vivi isso, assim, né? Poucas pessoas, das vezes que a gente se mudou, vieram dar boas-vindas, assim, a gente pode dizer, né? O ponto negativo é que algumas pessoas, não generalizando, mas algumas pessoas nos veem como intrusos. Como intrusos nessa cidade quando acontece algo de violência, por exemplo, na área de violência. Eles acham que é os imigrantes, né? As pessoas que vêm de fora para cá, que fazem coisas erradas aqui. Que são essas pessoas de fora que fazem essa cidade produzir, e produzir bastante. Porque as pessoas nascidas aqui não querem trabalhar nas indústrias têxtil, de operador de caixa, e etc. De vigilante, como eu, por exemplo, não querem. Então somos nós que produzimos, que tocamos a cidade. O único aspecto que eu observei aqui na região, mas acredito que esse não é um aspecto que se resume aqui à região, eu acho que isso acaba sendo até a nível nacional, ou talvez até mundial. Existe, às vezes, uma, não diria discriminação, mas uma desvalorização de profissionais em determinadas áreas, só pelo fato dele não ser, talvez, de uma etnia que é predominante aqui na região, né? Às vezes ele, por ser de outra região, acaba sendo um pouco desvalorizado. E o que reflete isso, no meu modo de ver, talvez seja um pouco de, talvez de preconceito por parte dos nativos, das pessoas que vivem aqui há muitos anos. Mas o ponto negativo que eu acho são as pessoas acharem que as pessoas que vêm de outro estado é demais dentro da cidade. Porque eu acho que todo mundo é brasileiro. Aí eles ficam, como eu já ouvi falar, que... Assim, essas entrevistas que está passando na Fátima Bernard, mostrando Pomerode, eles não gostam, porque ele faz, agora vai vir um monte de gente para cá. Passou no Globo Repórter também, eles acham que vai todo mundo para lá. Então, eu acho que todo mundo tem direito de ir e vir, né, para onde quiser. Não bagunçando. Recentemente, eu estive conversando com uma pessoa lá em Pomerode, que ele está resolutamente decidido a ir embora da cidade, porque diz que ali não é o lugar dele e ele nunca vai se acostumar, porque a cidade é preconceituosa, a cidade é isso, mas concordar com ele, embora eu veja alguns pontos que eu já mencionei, mas eu não vejo que seja no ponto, no grau em que essa pessoa está a colocando. Pelo contrário, me dou muito bem, trabalho num segmento como corretor de imóveis e faço negócio com pessoas da região, e então tem boas tratativas com todos aqui, sem exceção. A diferença para lá é que é a violência, né? Isso realmente é um ponto, como tem muita gente, né? Recife, né? Uma capital, a violência é muito maior, os maus costumes, sempre, né? Claro, a política colabora bastante para isso, nós não temos uma política de educação, de ética. Né? Ela existe, a mesma bagunça, só que mais escondida, mas ela existe. Né? Isso eu vejo, né? essa violência, não é, o uso das drogas, a desorganização social existe muita maquiagem nas coisas, não é? A atuação da polícia, tá? Não é diferente de lá, às vezes é muito pior, a polícia aqui é muito abusada, ela não respeita as leis, as próprias leis que deveria respeitar, passa por cima, abusa do cidadão, tá? É preciso, não vejo diferença. É Brasil, país do Peniquim. Infelizmente é um comportamento nacional, um mau comportamento nacional. Não, a princípio, eles nos tratam bem até, entendeu? Com respeito, mas sempre com o pé atrás, né? Achando que, pô, o pessoal não é daqui,
não é confiável. Eles não acham que somos pessoas confiáveis, entendeu? A gente observa que, embora é uma região realmente que chama muita atenção, recentemente a gente viu na mídia que foi vinculado várias reportagens falando de que do Brasil aqui é uma região que as pessoas podem vir, que serão bem recebidas, que vão se desenvolver. E é verdade, até certo ponto isso não é, é uma verdade. Mas, volto a dizer, existe às vezes uma certa desvalorização do profissional que vem de outras regiões e por não ser talvez de uma etnia que é predominante na região, né, às vezes ocorre essa discriminação. Elas acham assim que a gente veio de lá porque lá não tem emprego, porque lá todo mundo é uma seca, tá entendendo? Eles não têm noção como que é. Primeiro, nunca nem saíram daqui, acho que só vem até Blumenau. Nem conhecem e só sabem criticar assim, eles vão pela televisão. Passa o carnaval. Meu Deus, vocês não trabalham lá? Vocês só brincam o carnaval? Agora já não basta, é o São João também. Tá? Mas eles não sabem que são festas que comemorativas. Do mesmo jeito que tem a Pomerana, a Outubro, tem outras também em várias cidades. É um povo xenófobo, né? Falar dessa questão, infelizmente existem alguns xenófobos. Eu acho que depende muito da região, né? Eu não vou generalizar, mas tem pessoas que têm um certo preconceito com as pessoas do norte e nordeste do país, porque acreditam que são pessoas que, talvez justamente por isso, não são pessoas, alguns têm esse pensamento, são pessoas que são mais preguiçosas, ou pessoas que não têm força de vontade, que não querem trabalhar. Alguns eu acho que vêm como se estivessem invadindo a cidade deles, né? E tanto que às vezes a gente costuma ver quando tem essas festas, né? E festas grandes, é o pessoal de fora que faz baderna, é o pessoal de fora que quebra. E não é, né? Pode ser que seja, mas não é só o pessoal de fora. Eu falo sempre, vocês têm que também viajar, vocês têm que ler também, vocês têm que assistir outros documentários. Porque eles acham assim que o Recife é aquela seca. Tá entendendo? Porque lá, gente, não é assim, o sertão, sabe? Feito eu falo para eles assim, tem muitos lugares que é esquecido, porque quanto mais distante da capital, pior é. Porque lá os prefeitos nem estão nem aí, governadores, lá não tem energia, lá não tem água, tá? E, então, essas pessoas que são os que mais sofrem. E aí eles ficam falando da Bolsa Família, que todo mundo lá ganha Bolsa Família. Eles acham que é assim, né? Eu disse nada a ver, porque uma vez passou uma reportagem, uma mulher aqui em Santa Catarina, que trabalha na Caixa Econômica, ela foi pega com 60 cartões de Bolsa Família. Ela mesma recebia, passou na televisão. Eu disse, se vocês acompanhassem a TV, vocês iam ver tudo isso, né? Eles acham que quem vem de fora não presta. Talvez do Rio Grande do Sul, Paraná, que é região sul e talvez a cultura seja mais parecida, talvez o preconceito seja menor. Mas eu acho que, especialmente quando vem norte, nordeste, eu acho que o preconceito, eu acredito que seja maior, assim. Até se vão fazer um batizado de um filho agora, eles vão direto para um restaurante, para uma pizzaria, para não ter que as pessoas ir para a casa deles. No dia a dia é que temos que conquistar a confiança das pessoas. E somos nós que fazemos, né, com que eles nos vejam de uma outra forma. Não como intrusos, entendeu? Até pegar confiança, mas é muito difícil. Sempre só criticam, só sabem criticar. Ao meu ver, as pessoas elas não são mal recebidas. Às vezes elas que não sabem chegar, né? Como eu falei a princípio, se você demonstra ser uma pessoa honesta, uma pessoa trabalhadora, uma pessoa que gosta de trabalhar, um trabalhador, então você não vai encontrar nenhuma barreira. Pelo contrário, você será bem recebido. Então, segundo a minha visão, segundo a minha ótica, eu não tenho visto pessoas ser mal recebidas aqui em Santa Catarina ou no Vale, de uma forma geral. Eu não vejo isso aí. Eu não tenho visto. Se tem, acho que deve ser por trás dessas quatro paredes, mas eu mesmo não tenho visto esse tipo de coisa aqui. Eu diria que a maneira de uma pessoa de ser tratada aqui em Blumenau ou numa outra cidade aqui no Brasil depende
depende da atitude da pessoa a si mesmo, né? É, tipo, no meu caso, eu tenho muita amizade assim, com os brasileiros, tipo, qualquer cidade daqui, qualquer estado daqui do Brasil, eu tenho, se eu encontrasse um brasileiro, eu tenho uma amizade boa, né? Daí depende quem quer ser recebido e quem não quer. Uma pessoa que não quer ser recebida, então talvez ela é tratada desta maneira, mas eu não fui tratado dessa maneira. Daí isso aí depende de cada um. E nunca vi ninguém ser mal recebido. Se foi no passado, não sei, mas no presente, até o presente momento, não. Já estou aqui, acho que uns 6 anos, mais ou menos, né? Uns 6 anos, e até agora não tive nenhuma decepção em relação a esse tipo de receptividade. Pelo contrário, fui bem recebido e tenho visto as pessoas serem bem recebidas também. Mas mudou bastante. Eu própria sinto essa diferença. E minha mãe também sentiu, né? A gente foi comparar quando a gente se mudou para Piratuba em 97. E quando a gente veio para Blumenau em 2004, foram realidades diferentes, foram receptividades diferentes. Então, eu acredito que o Estado como um todo, ele está aprendendo a receber essas pessoas, a conviver com essas diferenças culturais, né? E a abrir espaço. Há 10, 20, 30, 40 anos atrás, isso era muito forte. Hoje, isso já é um aspecto que existe, mas é bem sutil, dá para relevar e dá para conviver sem problema nenhum, né? Mas assim, a xenofobia, infelizmente, é uma questão de evolução, né? O ser humano, ele é um ser em evolução. Poucos conseguem quebrar essa casca e enxergar que estamos, na verdade, no universo, não estamos presos a regiões, a pontinhos onde nasceu, não é? São apenas pontinhos geográficos, mas, na verdade, somos um todo dentro de um universo. E quando o ser humano ele não pensa, ele não enxerga, não é, que o direito de um acaba onde começa o do outro e que a vida tem que ser muito mais valorizada que a matéria, não é, e que a realidade tem que ser realmente vista da forma mais pura possível, então ele se prende a essa questão de preconceito, xenofobia, não é, entre outras coisas. Se o Brasil conseguir sair dessa condição em 500 anos, Pomerode em 1500 consegue. Mas 1500 anos passa rápido, já passaram 2000, é fácil, vai ser bem fácil. Não vai demorar muito, não. Olha, vamos conseguir. Mas tem...